São mais de 40 mil volumes distribuídos em um amplo espaço, tudo à disposição de quem quer pesquisar, ler ou visitar o novo prédio da Biblioteca Municipal. Braços e portas abertos para todo mundo. A gente abriu no finalzinho de dezembro, a gente recebeu um público bacana, mas realmente o movimento começou agora em janeiro. As pessoas estão vindo atrás de livros de literatura, tem muita gente já pesquisando para os concursos públicos que estão abertos, as pessoas estão vindo para estudar aqui nos espaços, né? E você pode ver que o espaço, a gente tem atendimento amplo para todos os usuários e a gente está aqui à disposição esperando a visita de todos vocês. Na nova biblioteca, os livros foram distribuídos em salas separadas por gênero, como autoajuda, romances, enciclopédias e revistas. A criançada ganhou um espaço exclusivo só para elas, com TVs, gibis e muita história infantil. Na biblioteca, há livros para os portadores de deficiência visual, com destaque para os títulos da série Crepúsculo, um sucesso entre a garotada. E também para este livro do Pequeno Príncipe, com letras maiores, exclusivo para quem tem baixa visão. Num outro espaço, era bem reduzido, né, o espaço da biblioteca, e a biblioteca ela foi crescendo com o passar dos anos. Aqui nesse prédio novo, que é um prédio, é um patrimônio histórico tombado, a gente conseguiu dividir todas as áreas da biblioteca em salas separadas. Então ficou até um pouco mais fácil do usuário conseguir localizar o seu livro na estante, né? Tem muita gente que às vezes vem sem ideia do que quer pesquisar, do que quer ler. Então ela vai olhando no tema do que ela quer e ela vai olhando na estante e acha um livro que ela quer, que ela deseja e quer levar para casa para poder ler. No novo prédio há ainda um espaço para doação de livros. E quem precisa estudar, fazer pesquisas no acervo da biblioteca ou na internet, conta com amplas salas de estudo. Fica um ambiente mais confortável, mais acessível para todo mundo conseguir permanecer aqui na biblioteca. Uma vez que as pessoas vêm e elas permanecem um tempo maior aqui na biblioteca, né? Então, muitas vezes você precisa de uma sala para um estudo, uma sala separada, então que não tenha muito volume alto de conversa, né? Então a gente tem as salas individuais de estudo e tem sala de grupo também. A gente vai oferecer, com o retorno da Univas, as pessoas, os grupos dos cursos podem vir aqui para poder fazer sua pesquisa, estudar, e a gente tem as salas disponíveis para poder recebê-los. Para poder pegar emprestados os livros, o usuário precisa atualizar ou fazer um novo cadastro. Atualmente, já são mais de 21 mil pessoas cadastradas na Biblioteca Municipal de Pouso Alegre. Quem já tem a carteirinha aqui na biblioteca é somente trazer o RG, um documento com foto, pode ser RG ou CNH, trazer aqui na recepção, a gente atualiza na hora. Quem ainda não tem a carteirinha, tem que trazer para a gente duas fotos, 3x4, um comprovante de residência e o documento com foto, o próprio RG, para a gente poder fazer na hora a carteirinha. Não precisa ser a cópia do RG ou a cópia do comprovante. Trazer o original mesmo e a gente faz na hora.